Olá pessoal do canal, bom dia para vocês. Estou novamente aqui com vocês com mais um modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar para vocês. Uma armadilha para pegar javali, paca, cutia, capivara, tatu, veado. Eu estou utilizando o milho como isca para atrair a caça. E um nylon preso no milho e preso nesse graveto, pessoal. Aqui uma forquilha e aqui um gatilho, dando pressão em cima do graveto. Quando a caça puxar, vai sair esse graveto debaixo do gatilho, esse pedacinho de pau. E deixe bem na pontinha para que facilite na hora do desarme da armadilha, ok? Não esqueça, pessoal. Faça o cercado, ó, em volta da armadilha, para que a caça não venha por trás e roube. E assim você não pegue uma caça. Essa cerca de várias varinhas, você vai fazer para o animal não vir do lado, viu, pessoal? Nem por trás. Assim vai forçar ele vir só pela frente, ele só terá uma entrada. Quando ele entrar, facilmente ele vai ser pego. O animal, quando vem, ele vem com muita fome, ele puxa com força. Ele não puxa devagar, porque ele é uma caça. Ele não tem entendimento que vai puxar devagarzinho, porque é uma armadilha. Ele chega e abocanha de uma vez e fecha automaticamente sobre sua pata ou sobre sua cabeça. É muito relativo. Às vezes pega nas patas, às vezes pega pela cabeça. Chega a pegar até pelo meio, às vezes, dependendo do tamanho do laço. Se for bem grande, viu, pessoal? Essa é uma armadilha muito boa e bem adequada para caça de sobrevivência, tá bom, pessoal? Mostrar novamente, ó, graveto, gatilho e uma forquilha. Uma armadilha que pega muito pouca peça, viu, pessoal? Então, é uma armadilha simples para usar na hora da sobrevivência em uma selva, uma floresta, ou então em caso que sua família se encontra sem alimento e você precisa alimentar sua família, você pode estar usando, tá bom, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês como vai ser o desarme dessa armadilha numa real situação de caça. Será assim, ó, a caça vai botar pato, ó, com a boca vai tentar roubar o alimento. Quando ela puxar, veja o que que vai acontecer, pessoal. Viu, pessoal? Com muita facilidade aqui você já teria uma caça para se alimentar. E assim podendo se manter vivo em uma selva, em uma floresta, pegou com muita facilidade, viu, pessoal? Como sempre eu gosto, vamos fazer dois desarmes. Você vai pegar aqui, ó, abre aqui o laço, ó, coloca por esse lado, ó. Pega a armadilha, assim, aí você pega o milho, ó. Aqui tem um engatezinho, ó. Você vem colocar com cuidado embaixo, ó. Armou, posiciona o milho, ó. Ajeita o laço, deixa bem armadinho para não correr risco, viu, pessoal, de não desarmar, tá? Tá ok? Dá uma aberturinha aqui no laço, para fechar com mais facilidade, botando sempre aqui por cima, armado, ó. Agora vamos para o segundo desarme, pessoal. Vai botar as patas com a boca, ó. Com a boca vai puxar o alimento. Quando ela puxar, veja o que que acontece. Ah, viu, pessoal? Com muita facilidade aqui você já tinha pego uma caça. Tá? E assim podendo se manter vivo em uma floresta, em uma selva. Então, pessoal, espero que você tenha gostado da armadilha. Dá um like aí pra gente. Compartilha. E não se esquece de se inscrever no canal, tá bom, pessoal? E até a próxima.